Fala aí, meus amigos, tranquilo? Tô com esse Onix aqui 1.4 2017, 4 cilindros, motor muito confiável, é um carro adaptado a gás, GNV G5, e a gente detectou nesse carro aqui uma zoada no motor. Até pensamos que era no motor, né? Mas com o passar do tempo a gente foi vendo que não tinha nada a ver. E a gente ficou 9 meses andando com ele com essa zoada. Geralmente passava de 40, 50, a zoada começava. E às vezes era uma trepidação, enfim. E às vezes você pode estar com esse mesmo problema. Pense também que é o motor. E aí eu resolvi fazer esse vídeo, que possa ser que deve ser o mesmo problema do seu também. E tem uma peça que é o rolamento do alternador. Ela fica aqui embaixo. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Fica lá embaixo, lá. E mais o rolamento do alternador, todo mundo já sabe. E tem essa peça aqui, ó. Não sei se dá pra sair no vídeo aí o áudio. Ó, um chacoalho, né? Ó. E essa pecinha fica rodando junto com a rotação do motor ali, né? Fica girando, a correia trabalhando. E essa pecinha aqui era um dos motivos da zoada do motor. E o segundo problema, foram dois, foi o calço do motor estourado aqui, ó. Esse aqui já é o novo, original, tá? Eu paguei R$ 420 nele, original. Ele tava estourado, ele tava dançando aqui dentro. E fazia uma trepidação, um ruído, certo? Aqui. Eu vou mostrar aí em outro vídeo, vou colocar aí para vocês verem como que ele tava, né? Enfim, foi esses dois defeitos que fazia o ruído no motor. O motor agora trabalha silencioso, vou mostrar aí para vocês. E é isso aí. Gostaria de esclarecer para você. Se tiver algum problema como esse, possivelmente você pode olhar. Primeiro começa olhando os calços, tudinho. Depois vai para os rolamentos, né? E aí já fiz uma revisão completa no carro. Troquei corrente e comando, né? Correia, no caso, né? Não é corrente, é correia dentada, né? Porque eu tô acostumado com o que eu tinha um Ford, é corrente, né? Esse é correia, né? Aquelas de borracha. E é isso aí. Eu vou mostrar para vocês aí como que tava o calço. E vou mostrar logo em seguida o motor, como que ele tá trabalhando agora. No céu não, né? Tudinho redondinho, ó. Não bate nada. É isso aí. Obrigado aí, gente. Se inscreve no canal. Deixa seu like aí e valeu.